Olá pessoal e bem-vindos novamente ao nosso laboratório, aqui na nossa sorveteria cremeria italiana e também laboratório da nostra scuola Progetto Sigillato Italiano. Eu sou Mirko Stortini, professor da escola, e oggi vamos apresentar uma receita di una torta di tiramisù, esse famoso doce italiano, eu acho o doce italiano mais famoso no mundo. Então, como primeira coisa, vamos apresentar nossos ingredientes. Como podem ver, precisamos de bastante coisa, seja como ingredientes, seja como utensílios. Começaremos pelos ingredientes. Repito, essa será uma torta, não será um tiramisu para colocar dentro de um pote. A receita é um pouco diferente, mas será um tiramisu para criar tipo uma mousse, uma torta que depois no, comeremos em pedaço. Agora, ingredientes. Creme de leite, quanto? 200 gramas. Oh, eu sempre dou a receita para 1 kg. Que quer dizer isso? Que se depois queremos fazer, sei lá, 1,5 kg, 2 kg, dependerá do tamanho do molde, dependerá de quantas tortas queremos fazer. Por exemplo, eu agora pesei os ingredientes para 600 gramas. Por quê? Porque sei que nesse molde entram mais ou menos 600 gramas de ingredientes. Mas eu vou dar os ingredientes para fazer 1 kg. Depois, quero fazer 1,5 kg, multiplico por 1,5. Quero fazer 500 gramas, multiplico por 0,5. 600 por 0,6. Ok? Então, voltamos. Creme de leite, repito, 200 gramas. Queijo mascarpone, fundamental, gente. 320 gramas. Depois temos aqui açúcar normal, açúcar cristal, 180 gramas. Gema de ovo, 150 gramas. Clara de ovo, 150 gramas também. Depois precisamos de pão de ló. Agora, eu cortei o pão de ló já para a medida que eu preciso. Que quer dizer? Che io vou fazer duas camadas di pão de ló. Agora, gente, aqui a decisão é de vocês, no sentido, eu posso fazer ou um pão de ló para colocar aqui embaixo, que pegue toda a torta, ou um pão de ló interno. Ovviamente, dependendo do molde, eu pegarei um molde mais pequeno, vou, digamos, cortar o pão de ló para caber dentro do molde e depois esconderei il suo pão di ló. Personalmente, io prefero egli escondido, non gosto che egli si veja, ma è una questione mia personale. Então, por isso, io digamos, cortei o pão di ló para entrar dentro da torta. Assim, ao final, veremos depois che no final non si vede o pão di ló. Ok? Então, pão di ló. Depois, cacao e un po', adesso vedremo per collocare, non c'è quantità qui, esse quanto basta, che la quantità, perché poi staremo che collocare insieme. Gelatina e un po', Aqui sta il segreto, gente, esse chiamasi di segreto, qual è un segreto? Vinho Marsala, vinho Marsala io colloco 30 grammi per chilo di reseita, ok? Se non incontriamo vino Marsala, potremmo collocare un poco di vino Porto. Non è la stessa cosa. C'è gente che colloca rum o altre cose. Gente, lembre-se che il tiramisù è un doce italiano, tipico italiano. Então, ripeto, il vino Porto già non è la stessa cosa. Il rum, non c'è nada a vedere, è un prodotto che viene dalla regione di Cuba. Então, non c'è nada a vedere il rum. Então, ou vinho Marsala ou vinho Oporto. Depois, os vários utensílios que vamos usar. Um acetato que colocaremos, depois veremos ao redor, não? Dentro do nosso molde. Spatula para misturar, depois veremos. Um fogão de indução, fogão de casa gás também funciona. Uma planetária. Um pouco de café para molhar nosso pão de ló. Algunos bowl, no? E também precisamos, depois veremos também de um mixer, esse pequeno mixer que usaremos para montar nosso creme de leite. Então, digamos que com a apresentação dos utensílios que precisamos, o produto que precisamos, isso é suficiente. Agora passamos ao nosso passo a passo e vamos desenvolver a receita. Vamos lá, pessoal. Então, aqui eu já preparei a clara de ovo.
gelatina e un poco di acqua. A gelatina temo che idratarla e lasciare un poco in un olio con acqua. Quanto? Cada gramma di gelatina sono 5 grammi di acqua. Che si fa la quantità di gelatina, disculpe, nel primo passo, la quantità di gelatina è 14 grammi per chilo di reseta, ok? Então, 14 grammi, che vuol dire? 5 volte, temos que hidratar ela 5 volte o peso dela in acqua, che vuol dire? 14 grammi vezes 5 saranno 70 grammi di acqua. No caso, ripeto, io sto facendo 60 grammi, pesa un poco meno. Agora, che faccio? Coloco acqua qui dentro, acqua fria, non precisa essere acqua quente, e vamo dare una misturata con un fouet, ok? Vai virar desse jeito. Ok, rapidinho, Idratada a gelatina, vamo cominciare con il primo passo. Colocaremo nostra clara di ovo dentro da battedera e vamo montare la nostra clara a neve. Agora, ligamos a batedeira e, obviamente, eu montarei a neve. Ok, pessoal, eu já montei minha clara a neve. Como podem ver, virou uma espuma, não? Porque virá desse jeito, praticamente. Essa é uma clara montada a neve. Agora, vou guardar minha clara. Guardaremo, obviamente, essa clara dentro de uma geladeira ou congelador, meglio una gelatera, che in un congelador può diventare dura. Allora, secondo passo, tirei a espuma a clara montata a neve del mio bol da planetaria e ora nel bol da planetaria vamo a collocare a gema di ovo, ok? E a zucchero, perché? Perché vamo a fare una gema montata con zucchero, una espuma montata con zucchero. Ben montata, gente. Lembrando sempre che esse passo te che sei rapido, non possiamo lasciare molto tempo o a zucchero a contatto con la gema di ovo, perché lembro che o a zucchero vai si idratando, vai sciupando acqua dentro la gema di ovo e poi svira tutto bolinhas. Então, misturamo, colocamo massima velocità e vamo a montare nostra espuma. Ok, gente, io già creé mia espuma. Come potete vedere, è che si è ben clarinha questa espuma, è che monta abbastanza. Quando la vira ben clarinha e ben areata, ahí è il momento di colocare un queijo mascarpone dentro la mistura. Então, colocaremo il nostro queijo mascarpone e sempre dentro la nostra planetaria, che vamo a fare? Ma fare o seguinte, monteremo outra vez nosso bowl, colocaremo dentro da planetaria e dessa vez a uma velocidade baixa, a mais baixa possível, vamos misturando o queijo mascarpone. Ok, gente, eu já misturei nosso queijo mascarpone com a gema de ovo e açúcar, si crea un creme omogeneo, come potete vedere, ben spesso, ok? Come potete vedere, vai si creando questo creme ben spesso. Agora vamo a fare o quê? Primeiro, vamo a colocar a nostra clara, aos poco, colocamo e misturamo, dessa forma, ó, giro e misturo. Notate che se è un'agitazione forte, gente? Con calma, vamo misturando, perché se no, se misturiamo per esempio con un fouet, vamo perdendo tutto l'air, ok? Quando, in questo caso, stiamo precisando dell'air. Misturiamo bene, a te virà un composto omogeneo. Pessoal, già coloquei a clara, montata a neve, già misturei, si creò questo composto, e ora vamo colocare o creme di leche. Gente, o creme di leche è che se semi montato, che quer dire? Sta vendo? È un poco liquido, non è aquele creme di leche compatto, Então, evitiamo di montarli di mais, ok? Perché? Perché se no depois non si misturerà bene. Mesma cosa che fizemos con
a Clara, vamo incorporando a poco nostro creme di leci a nostra mistura pra di tiramisù. Aí, con molta calma, giriamo e vamo pelo centro. Giriamo e vamo pelo centro, ok? Então, nosso creme já está pronto, misturei todos os ingredientes. Agora falta só colocar a gelatina, não? Lembre-se que eu hidratei a gelatina, lembrando que pegamos a quantidade de gelatina, o peso dela, 5 vezes em água para reidratar. E agora vamos. Estou fazendo o quê? Eu coloquei em uma panela aqui um pouco de creme de leite, um pouco, não precisa muita. Por quê? Porque eu preciso de creme de leite quente agora para derreter a gelatina. Gente, io coloquei gelatina nessa receita, tá vendo? Tá fervendo, è abbastanza quente. Vou tirar já do fogo, coloco dentro, misturo com a gelatina e com um foie, vamos derreter bem toda a nossa gelatina. Perché coloquei gelatina? Perché essa è una receita di una torta che si serve a temperatura di geladeira, ok? Então io sto creando, na verdade, un mousse. Se non queremos usar gelatina e queremos servir essa torta sem gelatina, teremos que conservar essa torta in un freezer di casa. Quando ela ovviamente virará dura, abbastanza dura, quando vamos servir ela, tireremo a torta un 20 minuti, meia ora antes di servirla, colocaremo dentro di una geladeira e speriamo che pegue sua consistenza, perché vira un semifreddo dopo, no? Un semifreddo che quiere dire? Semifreddo è un prodotto che si serve a meno 10 gradi centigradi, ok? Nel suo caso, ripeto, essa torta, perché coloquei gelatina? Perché il mio, mio obiettivo è servirla a temperatura di geladeira, che quiere dire? Che una vez pronta, poi vedremo, collocheremo in un congelatore, eccetera, ma una vez pronta, io posso guardarla dentro di una geladeira a 4 gradi a temperatura positiva e ela non perderà forma, devi grassa, ripeto, a quantità di gelatina che temos collocato, ok? Então, toda a mia gelatina derrete, virò un liquido. Gente, una vez che a gelatina derrete, non esperi molto tempo per collocare dentro, perché? Perché sennò la gelatina vai facendo effetto qui dentro e vai virà otra vez un gel, ok? Agora, colocamos dentro da nossa mistura e sempre com nossa espátula e sempre com calma, sim, agita muito, vamos incorporar a gelatina aqui dentro. Ok, colocamos gelatina, agora nosso, como disse, o Gollum segredo. Aqui temos nosso segredo. Vamos colocar nosso vinho Marsala. E também vamos incorporá-lo com muita calma na nossa mistura. O vinho Marsala, gente, para mim, dentro de um tiramisu, é fundamental, ok? Agora, essa mistura, como podem ver, é muito líquida nesse momento. Então eu vou fazer o quê? Vou deixar ela uns 10, 15 minutos dentro de um congelador, dentro de uma geladeira. Assim que a gelatina vai fazendo efeito, vai dando consistenza, così che teremo meno problema dopo quando collocheremo il nostro creme dentro di un molde. Então, nos vemos da lì a poco quando vamos fazer a montagem da torta. Ok, pessoal, nosso creme riposò aqueles 5-10 minuti dentro da geladeira, pegou un poco mais di consistenza, se no era molto liquido, e agora vamos montar a nossa torta. Prima cosa, temo che colocar o acetato dentro, colocaremo il nostro acetato. Depois pegamo il nostro pão de ló, caffè, e vamos smogliando il nostro pão de ló. A proposito del pão de ló, gente, cliccando no link aqui in basso, entreremo na receita di pão de ló. Lembre-se che no nosso canal também temos di YouTube, temos também a receita do pão de ló. Então, clique no link aqui embaixo para ver como se faz o pão de ló. Agora, molhamos, repito, nosso pão de ló com café. Café não tem que ter açúcar, gente, porque, aliás, que o pão de ló já é açucarado, já é doce, e, ademais, temos que
creare se contraste, no, entre o amargo do café e o doce do creme do tiramisù. Ok? Então, primeira camada, aqui embaixo, vamos colocar dentro do nosso molde, como pode ver, ficará desse jeito, ok? Ou seja, que o pão de ló não se vê, não se percebe que tem pão de ló aí dentro. Agora, nosso creme, vamos colocando. Pronto, primeira camada. Vamos bater um pouquinho assim para pegar bem a medida. Agora, segundo pedaço de pão de ló. E molhamos também. Molhamos bem. Então, segunda camada de pão de ló. Aqui dentro, escondido também. E para acabar, fechamos nossa torta com o resto do creme. Depois, fechamos bem aqui. Vamos deixar tudo bem lisinho, ok? Agora, uma vez montada a nossa torta, ripeto, bem lisinho em cima, colocaremo ela dentro do congelador por lo meno 4-5 horas, para ela virar bem dura, gente, tem que virar bem dura, ok? Nos vemos daqui a pouco. Então, pessoal, ó, nossa torta endureceu, como podem ver, é bem durinha, passaram aquela 4, 5, 6 horas. Então, até deixar toda a noite, podemos fazer um dia para outro, não? Toda a noite dentro do congelador. O dia depois ela estará bem durinha. Agora é o momento de tirar essa torta do molde. Agora, ou usamos um maçarico rapidinho, ou é fácil, visto que a gente colocou acetato, essa desgruda muito fácil. Ó, prontinho, tá vendo? Vamos tirar o acetato, tá tudo ao redor. Agora, que vamos fazer, gente? Eu já preparei aqui uma peneira dessa pequena, papel manteiga para não sujar, nosso cacau. Ainda eu não tirei o acetato, por quê? Porque agora vamos colocar o cacau de forma que ficará só em cima da torta, não vamos sujar a lateral, para criar um visual um pouco mais bonito. Então, colocamos o nosso cacau aqui. Pronto, e vamos fazendo esse trabalho, gente? Ó, tem que colocar bastante, não deixe buraquinho, nada. Bem bonitinho, assim, as laterais. Tranquilo che non vai sujar porque tem nosso acetato. Agora é só tirar o acetato com muita calma. Pronto. Colocamos nossa torta aqui, na bandejinha, no pratinho dela. E prontinho, vamos lá. Aqui está a nossa torta de tiramisù pronta para ser comida. Lembrando que essa torta é para servir a 4 graus centígrados, gente? Agora está dura. Io collocherei la na geladeira di casa e quando o posso até colocar para conservar ainda dentro do congelador, suponemos que quero não fez ela disinformela di dia, quero comer à noite. Congelador, uns 40, uma hora antes de comer, con geladeira, ela vai pegando a sua temperatura, se será fácil de cortar e tudo. Não esqueçam de seguir a gente no nosso canal de YouTube. Se inscreva, aqui embaixo tem o botão inscreva-se, então inscreva-se ao nosso canal do YouTube, siga a gente, seja no Instagram que no Facebook, nada. Eu espero todos vocês para a próxima receita e curta nosso fantástico tiramisu. Tchau, pessoal!